Fala pessoal, tudo bem? Thiagão da Loja do Profissional. Antes de qualquer coisa, ativa o sininho aí, se inscreve no canal e ativa o sininho para você ver os vídeos, tá? Espuma limpa ou espuma não limpa? É mito ou é verdade isso? Acompanha aí esse vídeo que eu vou falar disso. Tem Thiagão, tem polêmica. E não é polêmica não, porque pra gente que aprendeu a limpeza com a mãe da gente, com a avó da gente, pra gente quanto mais espuma melhor, quanto mais colorido melhor, quanto mais cheiro melhor. E não é bem assim. Espuma não limpa, ela ajuda a limpar, mas a espuma não limpa em nada, né? Quando fala de estofado então, corre da espuma. Mas vamos voltar pro começo? Então é o seguinte, quem não assistiu, assiste aqui eu falando sobre o ciclo de Sinner. E ó, vou colocar aqui do ladinho aqui, ó, o ciclo de Sinner. Ah, Thiago, tudo é isso agora? Não é que tudo é isso, mas isso vai te ajudar a entender. Porque a gente tem ação mecânica, a gente tem ação química, a gente tem tempo e temperatura. A espuma ajuda a gente aonde? A espuma, ela tá aqui, ó. No ciclo de Sinner, ela tá na ação química. No tempo da ação química. Então, vou dar um exemplo para vocês onde a espuma é muito útil. Dá uma olhada nessa limpeza de frigorífico. Cara, limpeza de frigorífico, os caras jogam espuma até no teto. Se liga no vídeo aí, ó. Por que isso? Tá tudo impregnado de gordura. E se você joga um produto químico aí, depois vou falar de cloro também, mas em frigorífico a gente usa muito produto clorado para fazer a limpeza. E vocês já ouviram falar de cloro com espuma? É isso aqui que acontece, ó. Cloro com espuma. Pra que serve a espuma nesse momento que tá tudo presa no teto? É até no teto, ó. A espuma é o seguinte, é pra dar tempo da ação química acontecer. Então quando você olha o ciclo de Sinner, a espuma tá ali, ó, fixada. Quando a espuma deixa o produto químico ali, principalmente em verticais. Lavagem de carro também é outro exemplo, ó. Já mostrei esse videozinho aqui da lavagem do carro, olha que legal. A espuma, ela fica para dar tempo do produto agir, só para isso. Espuma limpa? Não. Espuma flota sujeira? Não. Espuma não faz nada disso. Espuma é só uma forma do produto ficar em contato com a superfície mais tempo, principalmente superfícies verticais, tá? Então assim, vou resumir um negócio aqui. Thiago, espuma limpa? Não. Espuma é bom para estofado? Nunca, você sabe disso, acaba com a sua extratora. Mas em outros tipos de limpeza, é muito legal. Então vou limpar uma cozinha, vou limpar uma coifa. Tá lá no alto a coifa, ó. Cheio de gordura impregnada. Como é que você vai fazer? Você tem que jogar um produto clorado na coifa, tá? Com espuma. Vai dar ali 10 minutos a espuma ali, tem que ser uma espuma flocada, um produto de boa qualidade. Ela vai ficar em ação com a superfície. E aí vai limpar. A ação química vai acontecer porque aconteceu o tempo do ciclo de Sinner. Simples assim. Beleza? Meu, segue aí o canal, tem mais vídeos. A ideia é traduzir a limpeza e fazer com que ela fique simples. Quando você vê o título do vídeo, fala aí, Thiagão. Você vai ver que é um negócio simples e direto. É para ajudar no seu dia a dia e você entender algumas coisas que às vezes ninguém vai te falar. Mas eu vou falar, beleza? Obrigadão, até mais. Não esquece aí, ativa o sininho e curte o canal.